essa festa maravilhosa aqui no restaurante Sabô do Sertão, na organização de Damiana e Almaí. Um show de eventos maravilhoso, certo? E hoje estamos apresentando também aqui a Lady Bruno, lá de Conceição, cantor, faz voz e violão. Tem Dedo Oliveira, que sou eu. E nós temos também Valdez Santana, que vai cantar para vocês aqueles forró das antigas, para animar todo o pessoal que está nos ouvindo e dançando aqui nesse ambiente. Valeu, galera. Vamos embora, Valdez, é com você!